E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom SORTE no csgo.net, simplesmente serão 2 Alpe Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de 2 Alpe Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Vamos sortear aí agora um inscrito para ganhar 50 dólares no CSGO.net usando o maior ou melhor cupom SORTE. Jonathan Bull. Não. KZZ Play. Não. John Virone 2. John Virone. Tá aí eu, please, eu. Fala. Vamos lá, Clã. Estou aqui na conta do John Virone. Caralho, temos umas caixinhas. Quê? Nova caixa no CSGO.net CS2, velho. Vamos lá, PicPay, cupom SORTE. Cupom SORTE que dá 40% de bônus. 50 dólares, 50 dólares usando cupom SORTE vira 70. E usando o cupom SORTE, vocês também participam do sorteio mensal de 2 Alpes Medusa mais 5 facas. E também do sorteio Relâmpagos na live de hoje, que é uma Talon Brasas pra quem depositar 1 dólar ou mais usando cupom SORTE. E depositar aqui, o PicPay não aceitou. Vou depositar aqui de novo 50. No pior das hipóteses, vai entrar 100 dólares pra ele. Aí nós vai fazer a festa nessa caixa aí, hein? Aí, ó, entrou 140 dólares aqui na conta dele. Aqui, ó. Cupom SORTE, 50 mais 50, 100. Entrou logo os dois pro PicPay. O PicPay tava lento mesmo. Então, vamos começar abrindo as caixas gratuitas pra ele? Azar do Saulo, sorte dele. Azar meu nunca, irmão. Nunca é muito pra depositar na conta de inscrito. Ó, ele tinha 140. Por enquanto, as caixas grátis já deu 7 centavos. 7 centavos de dólar aqui na cotação atual tá dando quantos reais, mais ou menos, Clã? 3 mil reais? 200 reais? Que isso? Meu Deus do céu. Tá. Mais 10 centos, caralho, mas tá dando uma trolladinha. Ó, dobrou já. Agora a caixa xerife. Meu Deus do céu, eu achei que ia parar. Aí, mano, essa caixa xerife aqui fez a boa. Essa basilisca aí também não é tão barata não, mano. 4 dólares aí, ó. Já virou 8 dólares de grátis aqui, mano. João Virone tava querendo segurar na banana, mas não foi dessa vez. Mais 1 dólar. Por último, mas não menos importante. Ah, o USP Guardian, que é uns 4 dólares, não é isso? Mano, entrou 12 dólares e 50 na faixa aqui pra turma. Essa daqui do Ninja. Olha o Ninja. Foi, uma caixa do Ninja. Good! 23 dólares e nós já pega. De graça, essa Alp não está disponível, mas tem como a gente pegar Imperatriz, M4. Dá pra pegar qualquer coisa aqui, velho. João Virone, o que que tu quer? O João Virone falou o que aí? Pode ser a AK, a Headline? Demorou. Então tá, agora o que que a gente vai fazer aqui, Clã? A gente vai tentar pegar pra ele uma faca de uns 125 dólares. Pô, tem essa Shadow Daggers aqui, Crimson Web, que é bonita. É aquela que o Taquin usava, quem lembra? Usava essa Crimson Web, mano. Será que a gente pega ela com 4 dólares?
Um, dois. Shadow é feia, mas vocês acham a Shadow ou a Gut mais bonita? Eu, Saulo, acho a Gut, a Shadow mais bonita que a Gut, velho. Então vamos de Gut, pô, se o chat fala que a Gut é mais bonita. $21, que é do bônus. Free, tá ligado? Se essa faca vier antes de chegar nos $100, vai ser coisa linda, maravilhosa. Beitou duas vezes já. Chegou a AK, hein? Ela veio veterana stat track. Mas tá bom, profit é bolso, irmão. Profit é bolso, ela vale R$100. Dá pra tu vender e comprar uma field tested, creio eu. 2.71% de chance. 0.84. Eu vou confiar num 1.56. E eu vou dar 10 tiros rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não veio. A gente vai dar uma olhadinha no Provably Fair. Só pra, né, saber qual que é da situação. Longe, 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 longe. Perto, mas longe, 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 longe e longe. Legal, a gente skipou uns Provably Fair bem ruim, mano. Mano, 7 doll, a gente vai ter 10 tiros de 3%, mano. Eu vou confiar. Nossa, isso não se faz não, velho. Isso não se faz não, velho. Sobrou dinheiro pra você abrir uma caixa Saulo. Então, peraí, a gente tem quanto pra gente abrir uma caixa Saulo? A gente tem 33 centavos. Olha a faca. Ela veio bem desgastada, não tem importância. Saímos com uma faca de quase 700 e uma K de 106. É. Quase R$800 a gente já sacou aqui pra ele. É 10% de chance que a caixa Saulo tem de vir faca. Vamos lá. Um, dois. Puta que pariu. Um, dois. Dois red já. A gente precisa de mais um red e a gente vai lá na caixa Saulo. Equipamos três red. Caixa Saulo, hein? Ah, não! Mas tá bom, tá bom. Vou pegar também, porque profit é profit, coloca no bolso. John Virone saiu simplesmente com essa AK de $106, essa faca de $608, não, R$106, e essa 5.7 de mais R$40. O lucro foi real. Obviamente, usando, é claro, o cupom SORTE, que dá 40% de bônus. Coisa linda, velho. Então, csgo.net, cupom SORTE, vamos dar uma olhadola nas skinzinhas dele dentro do jogo. Essa AK aqui, na verdade, é conhecida como AK-47 Stat Track Linhas Pretas, porque de vermelho não tem nada. Ela é veterana de guerra, veio com float 0.58, é Stat Track, mas ele consegue vender na Steam por R$106, né? Ok. Ok. Essa faquinha já veio bonita. Ela veio bem desgastada, porém float 0.39, que é um float ok pra uma bem desgastada, tá bem próximo da Field Tested. Tem essa região aqui de trás um pouco mais desgastada, porém o central aqui tem uma, duas, três teias. Na verdade, tem duas teias 100% e uma fake teia. É, uma fake web e duas webs. E no backside tem uma web apenas. Coisa linda. E agora a 5.7. A 5.7 veio meio bunda também, mas vale R$40. Quer depositar no CSGO.net? Utilize o cupom SORTE, ele te dá 40% de bônus. Você pode abrir as caixas grátis. A gente ganhou aquela AK de R$100 ali pra ele totalmente na faixa. Simplesmente o depósito tem que fazer, né, para poder abrir as caixas grátis. Porém, quando você abre elas, não deduz nada do seu saldo. Só entra dinheiro na conta. Então eu vou indo nessa. Se você gostou do vídeo, deixa aquele like. Se você quer ganhar algum sorteio do Saulão de depósito na sua conta, vem pra Twitch. Fui! Tamo junto, também!